would change all my colors for you. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I'll be back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. Your love I remember forever. So don't make me close one of my doors. I don't wanna run anymore. Stay in my arms if you're there. Or must I imagine you there? Don't walk away. Então, está-se bem? Olá! Olá, olá, olá! Como é que tu te chamas? Carlos. De onde vens, Carlos? Sou madeirense, mas vivo em Lisboa. Logo que eu vi Whitney Houston e depois vi um homem a cantar, eu disse, ok, isso vai ser interessante. Apesar dos semitons, mas estiveste muito, muito bem. E boa sorte para ti, está bom? Muito obrigado. Eu não sei porquê, mas tenho a impressão que já tinha visto a tua cara algures. Não és propriamente assim novato nisto, não é? Podemos ter cruzado assim na baixa ou assim. Não, comigo não foi com o sempre na alta. Ah, pronto, não, ok. Eu confesso que eu no início eu estava na dúvida, porque senti alguma insegurança, mas isso pode ser pelos nervos, eu sei que tu já andas nisso há algum tempo, portanto já estás batido, mas bora. O tema era desafiante, o tema. O tema não é fácil, mas tenho a certeza que vamos fazer um bom trabalho. Olha, vai ser um prazer trabalhar contigo. É? Obrigado. É, tudo bem. Um beijinho. Desculpa-me. Não sabia, pô. Beijinhos. Parabéns. Ele disse que ele canta melhor. Ele canta melhor do que isso. Pois, esta música é um bocadinho ali a... montanha russa, música, não é? Tu tens que entrar nas notas a matar. Exato, logo, exato. Logo, tem que ser e teve ali a... São cantoras que comeram. Mas ela está é uma boa aposta, ele é engraçado, é muito engraçado. É, ele é uma figura diferente. Bom, já estás engado comigo que eu disse que o outro era bonito. Estás cheio de ciúmes. Não, não é nada tu és mais lindo.